pessoal, eu sou o Pedro desse canal e hoje vai ter um evento super legal aqui na faculdade, que vai ser a luta do Minotauro com o Minotauro para inaugurar a academia da faculdade. Então, sempre legal, vou mostrar para vocês um pouquinho como vai ser esse dia. Então, vem com a gente. E essa é a academia Team Nogueira, que é uma academia super legal. Não sei se eles estão especializados em MMA, em UFC, essas coisas, mas vou mostrar pra vocês um pouquinho da estrutura e por que dos meninos estarem aqui pra lutar hoje. Então, deem uma olhada. Agora é hora de visitar a academia, eu vou mostrar um pouquinho da academia, na verdade nem eu conheço, eu vou estar junto com vocês e conhecer junto com vocês. Vamos lá. Mas ele já tá voltando, eu vou mostrar pra vocês aí um pouquinho da foto. Jiu-Jitsu. E eles estão mostrando pra gente como funciona, pra quem tiver interesse em fazer aqui na academia, já ter uma base de como vai ser.
inteiro. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam aqui no canal, vejam o vídeo anterior e fiquem atentos aí para as próximas atualizações. Prometo vir com mais entrevistas com vocês, tá? Obrigado por terem assistido e até o próximo. A gente tá aqui no Pitógono, onde vai ser a luta do Minotauro com o Minotauro. Fiquem com os takes aí. Não é o Pitógono.